a história de um homem é só mais uma história. E é só mais um homem incorporando amarras, calcificando hábitos. Parece sobreviver. Desejo da vida, mas por medo da morte. Parece sobreviver, não por desejo da vida, mas por medo da morte. E vai cair sobre a nossa cabeça o peso dos anos, e vou sentir a força de outros temporais. É estranho estar assim tão dentro, tão longe. E vou entender um limite no meio disso tudo. Aceito o presente do caminho, aceito o presente de não ser capaz, aceito o desespero de ser tudo previsível, aceito o desespero de não me surpreender. Aceito o presente do caminho, aceito o presente de não ser capaz, aceito o desespero de ser tudo previsível, aceito o desespero de não me surpreender. A história de um homem é só mais uma história. Só mais um homem, só mais um homem, reconhecendo chagas, desafiando em si velhas estruturas. Parecem sobreviver, não por desejo da vida, mas por medo da morte. Parecem sobreviver, não por desejo da vida, mas por medo da morte. E vai cair sobre a nossa cabeça o peso dos anos, e vou sentir a força de outros temporais. É estranho estar assim tão dentro, tão longe. E vou entender um limite no meio disso tudo. Aceito o presente do caminho, aceito o presente de não ser capaz, aceito o desespero de ser tudo previsível, aceito o desespero de não me surpreender. Aceito o presente do caminho, aceito o presente de não ser capaz, aceito o desespero de ser tudo previsível, aceito o desespero de não me surpreender. A história de um homem pode ser outra história, deve ser outra história. E ainda só mais um homem, deve ser outra história. E ainda só mais um homem.
cantinho de terra, pra um terreno baldio. Ai, quem dera dar frutos e vê-los caírem de maduro. Mas o clima vem e nos castiga. Sol a pino, geada, chuva de verão, nascer é mesmo muito arriscado, não é? Crescer é mesmo peito pulsa, amarra, desenlace, sereno, ventania, serração, crescer. Muito arriscado, não é? Projeto realizado com recursos do Programa de Apoio e Incentivo à Cultura, Fundação Cultural de Curitiba, da Prefeitura Municipal de Curitiba, da Secretaria Especial de Cultura, do Ministério do Turismo e do Governo Federal.